Bonsoir, tout le monde! Bonsoir, bonsoir! Quem está aqui comigo? Que é lá, que é lá? Bom, gente, deixa eu ver aqui o meu chat. E hoje nós vamos falar, sabe de quê? De tecnologia. Mas não é assim uma coisa tão tecnológica, tão diferente. Nós vamos falar sobre como hoje é acessível ferramentas, né? Existem aí ferramentas acessíveis para a gente estudar online, não é? Agora, tem até uma coisa, por que houve essa mudança, né? Há tempos, a gente está acompanhando mudanças tecnológicas que nos levam a sair menos de casa, coisa impressionante, né? Parece que o mundo está rodando mais rápido, os anos estão passando mais rápido, o tempo também está bem louco, né? Talvez seja a evolução dos tempos, e a gente vai acompanhando. Porém, não são todas as pessoas que acompanham, não é? Eu digo para vocês que eu mesmo demorei um pouco para entrar aí no mundo onde eu pudesse confiar num curso online, por exemplo. Estranho isso, né? Então, o nosso objetivo hoje é, eu quero mostrar para vocês algumas ferramentas na internet, dicionário, coisas assim básicas, ferramentas que são gratuitas para quem está estudando sozinho ou para quem até frequenta um curso, mas que tem aí acesso à internet. Se você está aqui comigo hoje, vendo esse vídeo no YouTube, não importa a sua idade, você já tá, né? Você já tem internet na sua casa, né? Já tem uma conexão legal para poder ver um vídeo ao vivo. Então, quer dizer, você já há algum tempo já vem evoluindo junto, não é? E a gente sabe que a gente fica perdido assim com tanta informação, mas quais são? Então, eu vou fazer um resumo para vocês, mais ou menos, deixa eu ver aqui que eu vou dar hoje para vocês aqui. Ferramentas do dicionário online, não tem um papel aqui, tá, gente? Não tem um papel para imprimir. Dicionário online, conjugador online, pronunciador online, repetição espaçada ou revisão online, como que funciona um curso de francês, um curso de línguas, tá? E aí eu vou dar um exemplo meu, online, o que que é isso? Como é que é esse negócio aí? Será que é o negócio do Skype? O que que é? Vou mostrar para vocês. É? Então, vai ser bem legal, tá bom? Eu vou só dar uma olhadinha aqui se tá tudo certinho. Ai, quanta gente, que legal. Bonsoir, legal. O pessoal já totalmente se conhece aqui, né? Estamos fazendo intimidade aqui. Ai, que delícia. Super, merci, Joélia. Bonsoir, tout le monde. Merci d'être là. Merci, merci, merci. Super. Bom, então vamos lá, vamos começar. Na medida que eu vou apresentar para vocês algumas ferramentas, vocês podem aí colocar no comentário para trocar com os amigos. Eu também, tenho um tal que eu estudo. Então, isso vai aí agregando as pessoas, conforme vai subindo os comentários, as pessoas vão vendo e vão tirando a fotografia mental aí do que vocês estão falando, tá? Das ferramentas aí que eu vou citar uma de cada. E aí vocês podem citar outras e lembrar de alguma coisa, se vocês acharem interessante, tá bom? Particularmente, essas que eu vou citar são as que eu prefiro. Esta sou eu. Ah, Jana, tem uma que eu prefiro, uma outra que é tal. Beleza, eu conheço várias. Conheço várias, mas as que eu prefiro são as que realmente eu vou mostrar para vocês. Por que você prefere essas que você vai mostrar para a gente, Jana? O dicionário, pronunciador? Porque neste exato momento eu mudo de ideia às vezes. Por quê? Porque eu acompanho, tá? Eu procuro acompanhar. Neste exato momento, né? Então, nos últimos meses, é o que está me dando resposta mais rápida e mais eficaz. Então, por isso, essas ferramentas que eu vou apresentar para vocês hoje, tá? E também vou apresentar como é que é um curso online. O que é isso? Eu nunca fiz um curso online, só escuto falar.
aí eu vou apresentar isso para vocês também, tá bom? Então vamos lá. C'est parti, ça y est, on y va. Deixa eu colocar aqui. E na verdade, eu vou começar então com a primeira informação, que é: quando você vai estudar um idioma, tá? Vamos falar sempre do francês então aqui, né? Você vai estudar um idioma, o que, que a gente precisa? Nossa, calma aí que eu fiquei para baixo, gente. A gente precisa de um dicionário, não é? Então, a primeira coisa que a gente vai ver é o dicionário. Então, vamos lá. Dictionnaire. Deixa eu abrir o chat de conversa em outro lugar aqui para ver vocês, para dar uma olhadinha no que vocês estão falando. Beleza? Então, vamos lá. Vou diminuir o meu vídeo aqui para que vocês possam ver o que eu estou apresentando. Ô, mãozinha, tecnologia, adoro! Vamos vir aqui, Jana, aqui para cá. Super! Vamos lá! Primeira coisa, eu preciso de um dicionário. Dictionnaire. Quem é você, Jana? O que, que é esse monte de escrito? Esse aqui é o reverso. Reverso dictionnaire. Este é o meu preferido. Ele é um dicionário muito completo. Ele não é só um tradutor. Ele tem traduction, contexto, conjugaison, synonyme e grammaire. Ele é muito completo. O que eu confesso para vocês que o que eu mais uso é o context, né? Então, você coloca uma palavra e você vê ela dentro de um contexto explicado em francês, né? Então, ou seja, francês, francês. E o synonyme. Essas são as partes assim que eu mais... deixa eu aumentar um pouquinho aqui para vocês. São as que eu mais uso, tá? Traduction, às vezes, quando realmente eu nunca vi aquela palavra, então eu tenho que ter uma ideia, normal, faz parte. O que é mais legal é context e sinônimo. Então, por exemplo, eu digitei aqui propositalmente a palavra oiseau, tá? O-I-S-E-A-U-X. Vamos supor que você está começando, tal, tá? Você não conhece essa palavra, tá? Daí, o que a gente vai falar? Eu vou te clicar aqui, e aí ele vai te dar já aqui a definição e a explicação. Não tem uma palavra em português aqui, porque eu não pedi para traduzir. Então, tô aqui direto. Oiseau. Nom masculin pluriel, porque daí eu digitei no plural. Pluriel do oiseau. Animaux vertébrés ovipares, couverts de plumes, munis de bec sans dents, de deux pattes et deux ailes. Então, aqui que aconteceu? Animais vertebrados ovíparos cobertos de pena, munidos de bicos sem dentes e duas patas, duas asas. Pejorativement, personne ne peut apprécier un comportement bizarre. Então, esses aqui são outras utilizações da palavra oiseau. Aí, embaixo, você tem possíveis expressões com a palavra oiseau. Expressões idiomáticas, né? Aí tem um monte explicando. Só que essa explicação que você está vendo aqui é em francês, francês, tá? E você pode vir aqui nesse cantinho direito aqui, onde está escrito definition, e colocar sinônimos. Então, eu quero sinônimos de oiseau, né? Ou então você fala, não, eu não quero sinônimo, eu quero em português para eu saber o que, que é. E então, ele vai te dar uma frase, les oiseaux volent bas. Os pássaros voam baixo. E ainda por cima, se você quiser, você pode ouvir que clicando aqui. Deixa eu ver se dá certo. Les oiseaux volent bas. Les oiseaux volent bas. Então, a frasezinha com a palavra que você queria, a frase, tá? E aí aqui, um monte de frase em português, em francês do lado, com a tradução. Porque você pediu, então, aqui para traduzir em português. Isso poderia ser francês, italiano, hebreu, espanhol, coreano, como você quiser, tá bom? Então, por isso que eu acho esse dicionário muito legal. Uma coisa que eu gosto muito também é clicar e me dar o sinônimo, porque quando você procura uma palavra que você precisa do sinônimo, então, por exemplo, sec, tá? Então, eu vou digitar aqui, pronto.
Aí eu quero um sinônimo. Eu não quero a definição e nada. Eu quero sinônimo. Eu estou escrevendo um negócio, mas eu não quero escrever sec. Eu quero escrever desséché, desidraté. Aí você tem também o antônimo aqui, o antonímio. Então, é uma riqueza de vocabulário num lugar só. Aí você vai fazendo e a gente, você vai modulando e você vai declinando coisas. Né? Você pega uma coisa e em cima daquilo você aprende muito mais. Então, é uma ferramenta super completa, tá bom? Então, este é o dicionário, Le Dictionnaire Online, que a Jana recomenda e que a Jana está usando no momento. Segunda ferramenta, você precisa também de um conjugador, tá? Você precisa de um conjugador. O que, que é isso? Bom, se você está estudando francês, que seja numa escola, que seja sozinho ou num curso online, é muito legal, você, se você gosta de gramática, de conjugação de verbos, você ter um cara desse aqui no seu computador. Ele é tanto aplicativo, tá? Ele se chama Le Conjugueur. Depois, no final, eu vou anotar o nome de todos para vocês, tá bom? Le Conjugueur. lefigaro.fr, tá? No final eu vou colocar tudo para vocês aqui. É, aí você digita o verbo que você quer, por exemplo, acheter. Aí você coloca conjugué. Daí, o que vai acontecer? Ele vai te dar a conjugação de verbo acheter completa em todos os modos. Présent, passé, o modo indicativo, né? Indicatif, subjuntif, conditionnel, impératif, participe, tudo, tá? Aqui ele fala algumas coisas da regra do verbo acheter. Aqui você percebe, então, lógico, a ortografia. Só que não tem pronúncia. Neste aqui, no caso, não tem pronúncia. Eu achei prático e tal, mas aí faltou pronúncia. Então, vou falar da pronúncia para vocês, tá? Então, Le Conjugueur eu acho prático para visual. Daí faltou, realmente não tem a pronúncia dele, mas eu vou apresentar um site para vocês que tem pronúncia, tá? Então, esse Le Conjugueur é o cara de conjugação de todos os modos e muito prático, tá? Na minha opinião, muito mais prático do que aqueles livros do Becherel, por exemplo, que tá dividido por tipos, por grupos e tal. Então, isso dá um pouco de confusão. Então, um site desse tipo aqui, gratuito e tal, também tem um aplicativo, eu acho que é muito mais fácil, tá bom? Voilà. Vamos ver aqui. Voilà, ça va. Isto. Voilà. Outra coisa. Então, a gente tem que também ter, então eu já falei dois, falei de dictionnaire, falei de conjugueur, depois a gente faz um resumo, tá? Vamos vir para o pronúncia, a pronúncia. Então você tem um pronunciador. Ah, e essa palavra, vi essa palavra ou essa pequena frase e eu quero saber, eu quero ouvir esta frase. Beleza, isso é muito importante, a gente deve fazer isso, tá bom? Aí o que vai acontecer? Nós temos duas opções, você tem o forvô, que é um pronunciador de várias línguas, tá? Então, eu coloquei, por exemplo, aqui, les oiseaux. Então, les oiseaux, aí eu coloquei procurar. O que, que vai acontecer? Qual é a limitação do forvô? É que você não dá para você colocar texto, tá? Então, no forvô, você coloca a sua palavra, no máximo, se tiver les petits oiseaux, por exemplo. Pode ser que ele tenha Le petit oiseau dentro de uma frase. Daí ele vai te dar words, ali ó, palavras, ou ele vai te dar frases inteiras, né? Com a palavra que você pediu, ou parecida, porque tá vendo que ele colocou aqui cadeau ao invés de oiseau? Então ele entende que você pode estar procurando sons parecidos, tá? Então o forvô ele é um pouco limitado. Se você digitar somente oiseau, assim. Aí, só isso. Aí ele vai te dar várias, né? E aí em cada uma dessas luzinhas aqui, ó, você tem várias pessoas que estão pronunciando, porque o Forvô é um site participativo. As pessoas entram e... pessoas nativas, eles entram e fazem a gravação, nativas ou não, enfim, eles fazem a gravação daquela palavra, de uma palavra ou outra, tá? Então é um site participativo. Aí eu clico aqui, ó,
e eu tenho três escolhas de pronúncia. Um tal de Zukimiman, um tal de Persia, que é o, né, é o ID da pessoa aqui, né? Aqui é uma voz de homem, né? Man, from France. Aqui é uma mulher da França e aqui é um homem da França, né? E aí você escolhe, ou pode ouvir os três se você quiser, a pessoa falando pássaros. Les oiseaux. Les oiseaux. Les oiseaux. É legal porque você pode ouvir vários registros, mas é uma palavra, ou no máximo uma pequena frase que você vai achar já montada no forvô. Então, por isso ele é um pouco limitado. Se for uma palavra, beleza. Se não o forvô, ele vai te limitar. Não dá para você, coloque um texto aqui. Você pega, copia um textinho, né, que você queira ouvir na integralidade, que você não tenha o áudio, por exemplo, e aí não vai dar. Aí realmente vai ficar difícil porque o forvô ele não vai te permitir isso, ele é limitado. Mas o que você achar de palavras, ele pega para você. Vamos supor, eu vou colocar a palavra sec aqui. Ai, não sei se pronuncio C ou não. Aí você vem aqui, coloca, ele te deu aqui várias coisas, frases e tal. Vou colocar nessa primeira aqui. E aí ele vai te falar, ó, o Arnaud pronunciou, alguém pronunciou aqui. São três pronúncias, deixa eu escutar as três. Aí carrega. Sec. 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 Né? Então, se você estava com uma dúvida, se pronuncia o C, se não pronuncia, beleza, já tirou a dúvida, realmente. Claro que o Google Tradutor, ele poderia fazer isso para você, só que aqui são vozes reais. O Google Tradutor é uma voz mecânica, que é a que eu vou mostrar a voz mecânica para vocês também, mas é melhor do que o Google Tradutor, tá? Então, o forvô, ele se limita a palavras e é muito legal também, porque você pode ouvir vários registros de franceses, ok? Alguém conhece um outro pronunciador? Se quiser dividir com a gente, é super legal. Vou ver sozinho a voz. Isso. Evandro Araújo, o reverso também tem conjugação. Tem mesmo, é verdade. Perfeito, gente. Então tá, vai colocando aí nos comentários para trocar ideia com as pessoas. Continuando o pronunciador. Jana, mas eu quero pronunciar um texto, umas coisas maiores, tá? Então, a primeira opção é esse amiguinho aqui. Vou aumentar ele um pouquinho aqui para vocês. Anotem aí. É o amiguinho que se chama TTS Reader. TTS Reader, tá? Então, é um leitor de texto. Mas vocês podem imaginar que realmente é um leitor automático, você pode escrever o que você quiser ali e ele vai ler para você, mas é automático. Só que eu acho ele melhor do que o Google Tradutor quando você coloca para um texto, tá? Então, eu coloquei uma frase aqui, poderia ser um texto maior, tá bom? Poderia, nossa, ele lê textos inteiros, tá? Só você colocar os pontos e vírgulas direitinho para que ele possa fazer a pausa e ele ler direitinho, tá? Então, eu coloquei uma frase assim, os pássaros cantam de manhã, né? Les oiseaux chantent le matin. E vamos supor, ai meu Deus, será que esse chante aqui, como é que pronuncia e tal? Mas eu quero na frase inteira e tudo. Será que é les oiseaux, les oiseaux? Será que faz liaison? Será que não faz? Então, você coloca a frase aqui no seu ttsreader.com, não é? E tem dois TTS, tá? Eu vou mostrar aqui pra vocês. Aí você escolhe quem que vai falar pra você. Se você quer o francês G, dois, asterisco, asterisco. Ou se você quer o francês, francês da Microsoft, que é uma gravação aqui, tá? Este aqui é super robô. Ó, quer ver? Les oiseaux chantent le matin. Totalmente Google Tradutor. E aí o outro, que é o francês G, só tem duas opções aqui, tá? Olha lá, ó. Dès le matin. Opa. Les oiseaux chantent le matin. Acho melhor. Percebemos que é uma voz mecânica, mas é melhor. E você também pode escolher a velocidade com que você quer ouvir esta frase. Na velocidade normal, muito rápido, muito devagar, rápida, muito rápida, super rápida. Aí depende aí da sua dinâmica, né? Então, acho super legal esse aqui. Junto com o TTS Reader, você tem um outro, então esse aqui é o ttsreader.com, tá? ttsreader.com.
com o ttsreader.com, você tem um outro que é o ttsreader.com/fr. Aí no meu ele está aparecendo assim, é uma outra configuração. Eu acho até mais bonitinho, mais fácil de entender, porque ele já veio direto no francês aqui para mim, tá? ttsreader.com/fr. Aí eu coloquei aqui, os bicos dos pássaros, essa frasinha. Mas poderia ser um texto imenso, tá, gente? É muito importante vocês saberem disso, tá? Poderia ser um texto imenso. Maísa, a live vai ficar no YouTube sim, Maísa. Pode ficar tranquila, vai ficar assim, tá? Lebec des oiseaux. Ai, será que é Lebec? Será que é Lebec? Será que é... Como que será? Será que é des oiseaux? Enfim. Mas lembrando que no TTS Reader pode ser o texto inteiro. Daí você clica aqui para escolher, né? Sempre seleciona. O francês, você tem um só aqui. A velocidade, vitesse normal, lento ou rápida. Escolhe se você quer velocidade normal, lenta ou rápida, tá? E aí você seleciona e... Le bec des oiseaux. Le bec des oiseaux, né? É uma voz mecânica, claro, a gente percebe, mas tipo... É, a liaison que ela vai fazer é correta. Então, se você tiver alguma dúvida, será que faz liaison aqui, será que não faz e tal, tô com um texto aqui. Ah, eu tenho que fazer um discurso, olha essa. Tenho que fazer um discurso, treinar um discurso, tô com um textinho aqui e tal, para apresentar na minha aula de conversação com a Jana. Para apresentar na minha aula não sei aonde, com os meus amigos lá na escola. Pega o pedacinho, coloca aqui no TTS Reader para você ter ideia da pronúncia, tá? Porque foi, se é uma coisa que você fabricou, você não tem o áudio daquilo, então você tem que saber, né? Pelo menos aí ter uma ideia aí do ritmo, tá bom? Beleza! Então, TTS Reader normal e TTS Reader .com e o barra FR. Eu vou escrever já para vocês o resumo de tudo isso aqui, tá bom? TTS Reader, então, é o pronunciador de texto. Vamos lá. Outra. Eu quero também... Deixa eu ver aqui que eu vou passar para vocês. Falei do dictionnaire, falei do conjugador, falei das pronúncias, Forvaux e TTS Reader. Agora eu quero falar de uma coisa muito importante. Muito, muito importante. Que é a revisão e técnica de repetição espaçada, tá? Que é feita... tem um aplicativo que chama Anki, A-N-K-I, tá? E este GoLearn, ele é bem fácil. Ele é bem fácil. O Anki, eu ainda tô um pouco... como é que eu posso dizer assim? Eu estou um pouco... Eu tô batendo ainda, que eu ainda... Ah, não quero o Anki, não quero o Anki, mas eu tô precisando, porque eu tenho que estudar italiano e eu quero... eu quero logo, entendeu? Então, o que que acontece? Esse cara aqui... GoLearn, então www.golearn.net/exercício. Depois eu vou colocar para vocês tudo direitinho. Aí o que acontece? Aqui você tem várias coisas, é um site para franceses, tá? Exercício em linha, apprendre et mémoriser simplement. Então é para memorização, aprendizagem e memorização. Eu aconselho isso aqui para quem já está estudando francês num curso online, presencial ou sozinho, tá? Se você está começando agora, fica um pouco difícil, porque ele não vai te apresentar a estrutura, ele já vai te dar o exercício direto para a memorização e a revisão espaçada, que a gente chama, tá bom? Então, eu vou dar um exemplo para vocês aqui. Depois vocês podem, claro, explorar este site, tá? Então, vamos lá. Olha só. GoLearn, então, para acompanhar aí os seus estudos de francês. Você clica aqui em exercício gratuito em linha de francês. Beleza. Aí você tem somente duas opções. Você tem verbo e vocabulário. Então, verbo e vocabulário. Aí você, clicando aqui, por exemplo, em verbo, aí você fala, ah, eu quero fazer... Você tem vários, tá? Você pode aplicar verbos diversos aqui, ó. Somente o verbo, eu quero trabalhar 25 minutos com o verbo prendre. Eu quero trabalhar 25 minutos com o verbo donner. Aqui eles colocaram de propósito os verbos mais utilizados, assim, os 20% mais utilizados mesmo, tá? Faire, avoir, être, dire. Então você escolhe qualquer um desses. Eu vou escolher aqui o verbo do primeiro grupo, que termina com R, tá? Aí aqui você vai montar o seu treino. Aqui você monta o seu treino de revisão espaçada. Bom,
Como assim eu monto meu treino, Jana? Vamos lá. Gente, isso é tudo gratuito, tá? Monto meu treino como? Você, você vai escolher durée de la session, a duração do seu treino, da sua sessão. Você quer que a duração da sua sessão seja pelo número de minutos, nombre de minutes, número de questões, nombre de questions, ou o número de questões em X minutos. E você escolhe aqui, ah, eu tenho 25 minutos agora, então eu vou treinar 25 minutos. Você escreve aqui e escolhe nombre de minutes. Você tem que completar seu treino aqui, tá? Aí vamos lá. Tem um cara escrevendo em inglês aqui, ele tá achando que tá na aula de inglês. Ici c'est français, chérie. C'est français. Là, je te jure que ici c'est français. Tipo de réponse. Vamos lá. Aí, que tipo de resposta que você quer? Você quer dar a resposta, escrever, donner la réponse au clavier. Você quer vrai ou faux, escrever verdadeiro ou falso. Você quer questões de múltipla escolha, QCM, ou seja... quer dizer que você vai escolher entre quatro respostas, quatro réponses, à choix, ou défilement. Défilement é quando você vai tem aquela barra de rolagem e você vai escolher que tipo de resposta você quer. Então eu vou colocar aqui, donner la réponse au clavier, mas você pode escolher como você quiser. Então você que monta seu treino. Ah, então, a última é escolher os verbos, choix de verbo. Eu quis o verbo do primeiro grupo, né? Então, eu coloco quantos eu quiser aqui, ó. Coloquei esse aqui, o aimer, o arriver, bavarder. E aí, por último, eu vou escolher que tempo verbal eu quero praticar durante 25 minutos com os verbos do primeiro grupo. Ah, eu quero praticar só o presente porque é só o que eu sei. Eu quero o presente e o passado. Le présent et le passé composé. Aí você vai escolhendo tudo o que você quiser aqui. Tá? Claro que quanto mais você escolhe aqui, menos opções de cada um ele vai te dar. Então você tem que fazer um treino com mais minutos, tá? Ou com mais questões. Aí você que vai escolher. Eu vou colocar só o presente aqui pra gente brincar. Aí eu cliquei aqui em commencer. Então lembrando que esse site chama Go Learn, tá? Aí pronto. Ele vem aqui com uma frase, vous, aí entre parênteses o verbo está, não está conjugado, e ele te fala assim, eu quero que você conjugue isso no présent simple. Então, vous, aí você escreve, porque eu escolhi escrever, né? Vous arrivez. Você escreveu, presente, clica em vérifie, bravo, bonne réponse, ele já vai te dar outro. Por que ele vai te dar outro? Porque você tem 25 minutos para treinar. Il, elle... bavarder, que é conversar, tagarelar, falar bastante. A terceira pessoa do plural, bavar. Aí eu vou errar de propósito, tá? Eu vou colocar tipo assim, bavarde. Vou colocar assim, que não é assim. Aí ele vem aqui, vérifie. Ele vai falar, désolé, un peu de réflexion, mauvaise réponse. Aí você tenta de novo, bavarde. Aí vamos supor que você esqueceu de colocar o T. Aí vem aqui, um pouco de reflexão, te dá uma bronca o cara ainda. Aí você vem, bavarde, ah, legal, ai, não, é verdade, é assim, bravo, la réponse é correta. E assim vai, e ele vai te dando. Ele tá te dando só no presente porque você escolheu o treino. Ah, eu quero treinar só o presente. E assim por diante, você vai treinando como você quiser, tá? Então eu vou voltar aqui um pouquinho, o treino seria de 25 minutos e no final ele vai te dar aí que tá acabando o tempo e tal. Então é bem forte o treino, tá? Deixa eu ver aqui. E aí você poderia também treinar o vocabulário. No mesmo esquema, gente. No mesmo esquema, treinar vocabulário. Aí tem vocabulários diversos. Você clica lá para treinar o vocabulário e você escolhe o que você quer treinar, tá? Então, aqui é muito bacana, gente. Eu acho que é só uma questão de vocês realmente pegarem esse Go Learn e aplicarem essa técnica aqui. Como vocês quiserem, tá? Estudando vocabulaire e conjugação. Vocabulário e conjugação, tá bom? Então, isso que eu acho super legal. Esse site é massa, é muito bacana. É tipo um Anki mais simplificado. E na conjugação de verbos tem uma parte que é também de... Se você começa a explorar esse site, você vai achar muita coisa... para pronúncia também. É muito top.
No vocabulário, você vai achar tipo ditados, ele te dita uma palavra, você tem que escrever, daí ele, você não vai, enquanto você não acertar aquilo, você não vai, ele não vai, não vai. Aí se você assim, tá, entreguei os pontos, ele te dá a resposta. Você clica em Add, ajuda, e ele te dá a resposta. E isso aqui é uma ferramenta gratuita para treinar a revisão espaçada. De uma forma simples, tá? De uma forma muito simples. Acho que tem app também, depois aí vai ter que ver, tá? Deve ter o app também. Então vamos lá, GoLearn tá na nossa vez, GoLearn. Então tá vendo, são ferramentas online. Então nós já falamos até agora, nós temos 32 minutos de live. Falamos no dicionário online, falamos do conjugador online, falamos do pronunciador, dos possíveis pronunciadores online. Lembrando que todas essas ferramentas que eu tô passando para vocês são ferramentas que eu utilizo agora, hoje, para mim, valido para os meus alunos. E pode ser que amanhã eu mude ideia, entendeu? Então, assim, hoje eu tô usando essas aqui, tá? Então, beleza. Aí, gente, eu gostaria de apresentar para vocês, quem tem alguma objeção, né, sobre o que é um curso online, tá? O que é? Nunca fiz um curso online. Já fiz. Não sei se tem pessoas aqui junto com a gente hoje neste ao vivo, que já fez um curso online alguma vez. Então, nós saímos aí de uma época onde você tinha que ir lá na escola, fazer a matrícula da escola, nananã, né? E aí agora, de repente, você tem uma gama de ofertas online só para acompanhar o dinamismo da vida, tá? Então, o que eu vou apresentar aqui para vocês? Nós temos, eu vou apresentar o meu curso, tá? Então, aqui é a página aqui de matrícula, tá? Que essa página vai sumir hoje, daqui a pouquinho ela já não está mais, porque a gente só tem mais algumas vagas e está terminando. Então, por exemplo, é aqui. Então, você vai na escola, bateu lá na escola. O que acontece? Ah, cadê a secretária, Jana, que não está aqui? Então, isso aqui é a escola, tá? Chego, vou fazer minha matrícula. Beleza, aqui neste vídeo, isso aqui eu tô falando, geralmente todos os cursos online são assim, tá? Existe um vídeo de apresentação, então você assiste esse vídeo, que é pra você saber o que tá acontecendo, tá? Então esse vídeo de apresentação é a secretária que vai falar pra você, ó, esse curso é assim, assado, aí tem a descrição. Todos os cursos online são assim, o que você vai ter? Então, ah, beleza, gostei disso aqui. Tá, mas o que será que é isso, né? Será mesmo que... Como é que é lá dentro? Então, vamos supor que você entrou aqui, tá? Entrou aqui, colocou suas coisas e tal, escolheu seu modo de pagamento e tal. Realmente tem que completar tudo, é um saco, eu sei, gente. Mas é para sua segurança, para que tudo fique bem. Porque, na verdade, é uma escola, tá bom? Então, tem que completar os dados. O nome, o e-mail, o CPF e tal. E vai seguindo os passos aqui. Coloca o cartão, o que você quer pagar, como é que é e tal. Quando você faz tudo isso aqui, o que acontece? No seu e-mail, olha lá, como posso te ajudar? A operadora já está querendo aqui falar. Agora não, querida, não precisa. Mas, ou seja, quer dizer que se você precisar de alguma coisa, preciso de ajuda. A operadora online, ela já vem aqui falar com você. O que é? Você não está conseguindo? Tá. Então, quer dizer, tudo online, né, gente? Tudo lindo, tudo bem. Aí pronto, o que aconteceu? Comprei aqui, tá, beleza, Jana, já fiz minha matrícula. O que acontece? Isso aqui eu tô falando do meu curso, mas todos os cursos online são assim, tá? Aí você vai no seu e-mail, e você no seu e-mail vai receber uma chave de acesso, um login e uma senha. E aí você entra naquele link mesmo que você recebeu. Quando você entra naquele link, você vai vir aqui. Aí você vai entrar na sua sala de aula. O nosso estabelecimento se chama Hotmart. Este é o estabelecimento do meu curso. Temos vários estabelecimentos, ClickPages, Mock, tem vários estabelecimentos, tá? Para vocês saberem, quem nunca viu um curso online, por exemplo. E eu sei que tem muita gente, porque tem muita gente perguntando para mim, tá? Por isso que eu me permiti falar disso agora, tá bom? E aí você entra no seu estabelecimento. Entrei, passei pela recepção, ou seja, a recepção é o quê? É o login e a senha que você tem que passar o cartãozinho, tá? Que você recebeu por e-mail.
Ou seja, antigamente o contato era telefônico, né? Ah, eu vou telefonar, deixa eu ver se a minha matrícula está certa e tal. Agora, é muito importante que você sempre tenha o seu e-mail atualizado para você receber essas informações da escola que vai te mandar. Então, a escola, na verdade, quem é? É o professor que você contratou, né? Ou seja, a equipe que você contratou, que aqui, nesse caso, é a minha FCM Interaction, então esse é o meu, ou o curso blá blá blá, o curso nanani, o curso nododó, essa equipe, junto com a plataforma. Então, são duas coisas, tem o suporte e tal, é muito legal. Aí você entrou na sua sala de aula, tá? E o que, que acontece? Nossa, Jana, já vou fazendo tudo, que como é que é? Tem um calendário, como uma escola. Tem um calendário que você vai recebendo as aulas, recebendo, que são liberadas dentro da plataforma, tá? Então, aqui, por exemplo, aqui é uma aula, já que está aqui. Eu estou dando um exemplo aqui, esta aula aqui é a 8.2, Le Futur Proche, futuro próximo, tá? Então, você tem uma aula aqui, completa. Embaixo da aula aqui, você tem leituras complementares, aí são sites que eu valido realmente para complementar o que foi falado na aula. E aí aqui embaixo você tem todo o material, o PDF para baixar e tudo mais. Então eu vou mostrar para vocês, por exemplo, eu vou entrar aqui. Sempre que você entra na sua aula, você já vai saber, já vai te dar a data aqui, ó, na esquerda, onde eu estou colocando aqui, ó, meu mouse, são as que estão liberadas, você já consegue acesso. As que não estão, se você clicar, ela vai te dar uma contagem regressiva e ela vai te falar, ó, isso aqui vai estar liberado tal dia, tá? E aí é muito legal. Claro que antes de começar a fazer tudo isso, eu estou clicando aqui na aula 8, mas você tem tudo, você tem um módulo, o primeiro módulo apresentação, o tutorial para acessar o curso, tem o calendário para você saber exatamente quais as datas que tem tal matéria que vai ser liberada dentro da plataforma. Então você todo dia tem que vir aqui na sua escola, você tem que entrar aqui. A sua escola não vai bater na sua porta. Tá? Então, assim, você vai ter que ligar o seu computador, ligar o seu tablet para vir aqui e acessar, entrar dentro da escola, tá bom? Bom, aí, vamos lá aqui na aula que eu tava falando para vocês, que é a 8, por exemplo, tá? Aí você assiste a aula aqui, ó. Vocês vão falar em francês, só pra gente brincar, vamos ver? Então, por exemplo, nós temos ações como partir, rester, manger, monter, descendre. Tá, é uma aula que vai. Aí, você pode aumentar ela se você quiser, vendo uma tela grande, assim, né? Então, ela fica bem grandona assim pra você, ou diminuir, né? Então, é muito intuitivo aqui, né? Os botões, aumentar o volume, diminuir. E você também, se você achar que o professor que você, né? Aqui eu, no caso, né? Você achar que ele tá falando rápido, a plataforma, ela permite que você mude a velocidade aqui, ó. Tá? Então, Cavalier, você clica nessa rodaninha aqui, ó. Regarder. Dá uma pausa. Você clica nessa rodaninha aqui e ele te permite mudar a velocidade aqui, ó. Ah, eu quero escutar mais devagar, 0.75. Eu quero escutar mais rápido, porque a Jana tá falando muito, muito devagar. Isso é muito difícil. Mas pode colocar num 1.25 e assim por diante, tá? Você pode também escolher a qualidade. Geralmente tá uma qualidade boa, assim, para não travar. Se tiver muito super full HD, pode travar e aí você não consegue ver. Então, já deixa no alto aqui que é mais prático. Demander, acheter. E é uma aula completa sobre o Futur Proche. Essa aula dura 6 minutos e 35 e tal. Aí vamos ver em qual minuto aqui que a gente fala de algum... Trabalhar. Deixa eu ver aqui. A apresentação... Já vai partir daqui. Tem alguma legenda quando precisar. Mas a gente faz a promessa. Je vais faire, eu vou fazer de la gymnastique 3 fois par semaine. Legal, falando do futuro próximo. E aí, aqui, você tem o material completo do PDF, né? Então, tudo que foi falado na aula, absolutamente tudo, todas as frases e tal, porque tem coisa que não ficou na legenda, então tá tudo bonitinho. Aí, dentro do PDF, quando você vê que tem um áudio, isso é o meu curso, né, no caso, tá, gente? Aí, quando você vê que tem um negocinho com um foninho, significa que tem um áudio para você ouvir, mas ele não abre aqui, porque esse aqui é só um PDF, tá? Então, você volta aqui e aí você vai ver o que, que você tem que baixar aqui, ó. Todos esses caras aqui tem vários PDFs, tá? Porque são muitos exercícios do futuro próximo, atividades, exercícios de preposições de cidades,
Tem muita coisa aqui. Aí, aqui, ó, é um áudio, por exemplo, que com certeza está na aula. Alors, maintenant que les examens sont finis, qu'est-ce que tu vas faire? D'abord, je vais prendre des vacances. Oui, bien sûr. Qu'est-ce que tu vas faire pendant tes vacances? Est-ce que tu vas partir? Oui, je vais aller chez mon oncle et ma tante qui ont une ferme en Bretagne. Je vais être un parfait paysan. Tu vas te... Beleza. Aí, você, é, lógico, pode fazer o download desse, é, desse material aqui, já gravar no seu computador ou no seu tablet, no seu telefone, enfim. E assim por diante, gente. Então, quer dizer, é, a sala de aula é essa aqui. Essa aqui. Então, você tem todas as aulas. E o que, que é legal num curso online? Você tem tudo progressivo, não é? Então, ele tá toda a matéria aqui de todo o A1, aí você tem o A2, e você tem o curso de interação. É muito interessante. Aqui um exemplo do interação, né? Falando da família Currier, que são diálogos situacionais com nativos. Então, eu explico o que é. Então, eu explico o que é. A tout à l'heure. Tem outras palavras, claro, também, que a gente pode usar. Dou os conselhos de como você deve fazer e tal. E aí, aqui você tem o PDF completo da aula e o diálogo que foi feito, né, de nativos, que é o que eu falo da aula, que é o que a gente trabalha, aqui para baixar, sempre para você ter esse material integral aí no seu computador. E assim vai, 3 vezes por semana você tem, é claro que depende da aula. Fez a aula, marcou, e assim vai, gente. Próximo. A plataforma, ela é muito intuitiva, tá? Então, se você tem assim, alguma, como que eu falo assim, alguma objeção do que seria um curso online, pode ficar tranquilo, porque realmente você só não vai ter o toque do professor, né? Assim, o tocar mesmo a gente não tem. Mas é o que hoje em dia realmente mudou, né? Mudou o sistema, é uma coisa impressionante. Eu fui muito relutante, eu mesma, para comprar algum curso online. E aí o primeiro curso online que eu comprei foi de marketing digital, porque eu me vi assim numa necessidade muito grande e eu não achava nossa, eu ia ter que fazer uma faculdade, como assim, de marketing, pelo amor de Deus. Nossa, e todo dia na faculdade, menino, não dá mais tempo, não sei, né? Realmente a vida tá mais dinâmica. E aí eu comprei um curso de marketing digital. Gostei muito e nunca vi a cara do professor, porque na verdade era um vídeo que só nem tinha vídeo assim do professor, era só tipo um PowerPoint, ele explicando, mas muito bom, conteúdo riquíssimo, era tudo que eu precisava, só a voz dele, e aí ia passando os conteúdos, ele ia fazendo, falando tudo que a gente precisava, falando de tráfego, falando disso, um monte de coisa, de marketing digital, a base do marketing digital. E eu adorei. Aí ali que eu falei assim, gente, esse negócio é muito bacana e é muito fácil, porque eu fui relutante, é a palavra, né? Eu fui relutante no início. Então, além de cursos online diversos que existem hoje, de várias coisas, né? De emagrecimento, de vida saudável, de línguas, de conhecimentos gerais, de cultura, tudo que você quiser, de história, de geografia, tudo. Artes, viagens, tudo que você quiser, tem. E é muito mais acessível do que uma escola física, porque justamente pela não tem, é menos manutenção, menos funcionários, são várias coisas, e menos tempo, né? Então a gente consegue oferecer mais com menos esforço, em menos tempo. Então a ideia é realmente essa, gente. Então, eu até vou ver aqui nos comentários se lá, Valquíria, relutante eu estou no momento. Normal, mas a gente sempre tem um momento, né? Então, eu relutei durante bastante tempo também para comprar o meu primeiro curso online, que foi de marketing digital, antes de pensar no meu próprio curso. E dali que me brotou, que eu falei assim, gente, funciona, é muito legal. E acontece que agora... Nossa, vou fazer matrícula, não sei o que, não tem online. Eu tenho que fazer um curso de... Por exemplo, quero estudar italiano, né? Tá, beleza, tô estudando sozinha e tal, do meu jeito. Aí, que eu vou fazer? Nem cogitei ir na escola. Tem uma escola aqui em Campinas, Dante, não sei o que, super legal. Ah,
Ah, não. Se fosse antes, eu já tinha me matriculado nessa escola aí. Ou já tinha contratado um professor particular, sei lá. Imagina, já tô seguindo um moço aqui no Instagram, já vou contratar o curso dele já, de italiano. Por quê? Porque eu sei que, se for igual o meu, de coisa, funciona. Então eu vou querer. Então eu vou comprar, já tô seguindo o cara. Tem dois, mas tem um que eu gostei mais. Então vou acompanhando, né? Vou vendo os posts dele no Instagram, no Facebook, como os meus alunos hoje, né? Fizeram. Os alunos que estão matriculados no Francisco Mademoiselle já me seguem, viram, pô, legal, o conteúdo é bacana. Então tá, então a gente vai namorando primeiro, né? Ah, deixa eu ver o que é, tá? Meu, a primeira vez que você compra um curso online de qualquer coisa, é igual fazer transferência no banco. Vai no banco para fazer isso, para fazer aquilo. Antigamente tinha que ir no banco para fazer tudo, tudo, tudo. Você tinha que ir no banco para fazer tudo. Pessoalmente, estaciona o carro, não tem vaga. Aí tem um, pô, não tem vaga. Fico puto da cara que não tem vaga no banco, não sei o que. Tem que parar duas quadras. Ou tem estacionamento, mas o estacionamento não é prático, não sei o que. Tem que ir no banco, sei lá, duas, três vezes por mês. Antigamente, né? Antigamente. Aí hoje, gente, pega um negócio aqui, ó. Só aqui, ó. Qual que é a sua conta? Ah, deixa eu fazer uma transferência pra você agora. Entendeu? Então, minha mãe, por exemplo, ela demorou um pouquinho. Ela demorou. Não sei se ela tá online aqui com a gente hoje. Ela demorou um pouquinho pra entrar nessa coisa do online. No banco. Entendeu? Ela nunca comprou um curso online. Não, mãe, compra meu curso. Ela não... Curso online, não. Mas ela tem o Facebook... Já tá atualizada. Ela tem 63 anos. Ela tem o Facebook. Peraí, não é 63, não é 65, né, mami? Facebook, Instagram ela não tem, não quis. Meu pai tem Facebook e Instagram. E tudo que ele faz é pela internet no banco. Ele tem o do Banco do Brasil. Tudo é só aqui, ó. Aprendeu a mexer, baixou o aplicativo e tal. Então, a gente acaba se adaptando. Alguém ensina pra gente, né? Porque alguém vem e ensina, fala, ó... Não, peraí, um amigo, né? No caso, eu ajudei minha mãe. Eu ajudei minha mãe, meu pai, coloquei o aplicativo no telefone dele. E a gente vai descobrindo coisas, né? Olha, vê se há 10 anos atrás, você que tem mais de 60 anos, você imaginava que você ia hoje estar com um monte de amigo no Facebook. O que, que é esse Facebook, gente? Assistindo uma aula ao vivo com a professora aqui agora? Entendeu? Então as coisas, né, vão mudando. E é uma questão da gente experimentar. Então eu só queria assim deixar para vocês o seguinte. Estou muito feliz, né, que hoje começou oficialmente o meu curso online. As pessoas já, né, estão acessando as primeiras aulas e tal. E queria deixar para vocês que um curso online, né, não é só o meu, tá, gente? Assim, a maioria dos cursos, a gente, justamente por essa assim, não sei se eu estou relutando um pouco... A gente dá uma garantia para a pessoa ficar à vontade e funciona direitinho, tá bom? É atrelado com a plataforma, tudo certinho. De 30 dias, ou seja, vai fazendo. Compre e faz, mas não compra assim, faz uma aula e depois quer... Ah, eu fiz uma aula, não gostei. Não, seja inteligente, faça tudo. Depois você pede seu dinheiro, né? Uns 20 dias assim, 25... acho que não gostei, não fiz, mas não gostei. Dinheiro de volta, não gostei, quero meu dinheiro de volta, mas faz tudo, né, gente? Faz, porque você tem direito a fazer 30 dias, entendeu? A partir do momento que você, né, tá liberado aqui, faz tudo. Se você fizer um só e pedir, né, você não vai, como é que você vai fazer? Faça tudo. E aí você pede seu dinheiro de volta. Lógico, eu, hein, gente? Não gostei. Tem gente que não gosta. Não gostei, não me adaptei, não era o que eu estava pensando. Então, os cursos online devolvem, isso aí já é uma prática, é um protocolo, tá bom? Então, funciona super bem, direitinho. Se você tem alguma objeção, vamos ver se funciona, mas tem que fazer, né, gente? Eu vou comprar e depois eu peço meu dinheiro. Não, tem que ir, não é que igual casamento, né? Você casa, não, você casa, de qualquer coisa separa. Não é assim, a gente casa pensando que você vai ficar junto, mas às vezes não dá certo. Não é verdade? Então, pode ser, a gente pensa que vai dar certo e eu quero que dê certo. Eu não caso para separar, mas às vezes acontece. Então, é a mesma coisa, eu não vou comprar um curso para devolver, para pedir meu dinheiro de volta. Ah, é um tempo, né? Perdeu tempo, ficou lá 3, 4 semanas e tal. Só que, claro que isso pode acontecer, tá bom? Então,
Esse é o último dia, né? Na verdade, são as últimas horas de matrícula aí. O link para as inscrições, esse link aqui, ó, ele está, vou colocar para vocês nas descrições desse vídeo, que vai ficar disponível para vocês, mas de qualquer maneira, eu já vou deixar aqui para vocês. Deixa eu ver onde é que estamos aqui. Estamos aqui. Aqui, ó, tá? Nós temos, acho que, 3 vagas, tá, gente? Últimas vagas. E a gente vai começar. Não quero grupo grande, graças a Deus ele não está grande e não vai ficar, porque eu e minha equipe, a gente decidiu por isso mesmo, tá? E a gente tem 3 vaguinhas, né? Se alguém quiser aí aproveitar as últimas horas para fazer a matrícula do curso online francês com Mademoiselle, tá bom? E, olha só, espero que vocês tenham gostado aí desses esclarecimentos. Essas brincadeiras que eu falei agora para vocês... A gente tem alguns minutinhos ainda, só vou fazer um resumo aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Opa. Das ferramentas que eu falei, tá? Deixa eu diminuir um pouquinho aqui. Eu estou falando aqui embaixo, mas eu quero mostrar para vocês o meu bloco de notas. Bloco de notas, tá aqui. Opa. Vamos voltar aqui para cima. Beleza? Ah, eu quero ele para cima, eu não quero esse aqui. Apaga. Esse aqui é do Zoom, eu não quero do Zoom. Pronto, quero aqui em cima para as pessoas verem o que eu escrevi. Isto. Então, qual que é o dictionnaire? Dictionnaire é o reverso. Qual que é o conjugueur? Le conjugueur. Só coloca le conjugueur no seu navegador que você já vai encontrar, tá? Le conjugueur. Pronto. Prononciation. Forvaux. Coloca só forvaux, que eu acho que é mais fácil encontrar assim. Forvaux. TTS. Reader. Tá? Repetition espacée ou revision. Go. Learn. Cours en ligne. FCM interaction. Tá? Para vocês saberem que a nossa estabelecimento é o Hotmart. Sala de reencontro? Ah, a sala de reencontro eu acabei não falando, né? É o Zoom. Mas a gente pode falar numa outra vez. Existe sala de encontros que é de participação. É tipo um Skype, só que todo mundo participa. É muito melhor que o Skype, na verdade, tá? É uma sala de encontros, assim, super legal. E que é onde a gente faz os nossos encontros ao vivo, tá bom? Bom, então, gente, é isso que eu queria passar hoje para vocês. Se vocês tiverem alguma pergunta, a minha equipe de suporte está de plantão, tá? E aí, se vocês tiverem qualquer coisa, qualquer dúvida, me perguntem sobre o meu curso, que termina daqui a algumas horas as matrículas. Quem é meu aluno, seja muito bem-vindo. Je suis très contente, très heureuse. Vamos lá, primeira semana, um pouco light. Segunda semana, fogo. E vamos lá, rumo ao B1 em julho, essa turma 1. E para quem está aí que não é meu aluno, seja sempre bem-vindo aqui. Estou muito feliz que vocês sempre estão aqui comigo, continuem. E os conteúdos, eu vou fazer mais live, vocês vão perceber que eu vou fazer mais aulas ao vivo do que gravadas, aqui no YouTube, pelo menos, vai ser dessa forma, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se precisarem, só colocar aí nos comentários que a gente fala depois, tá bom? E aí, só você mesmo para explicar tudo sobre... Ai, que legal. Merci, Valkyria. Super. Então, gente, merci beaucoup. Bonne soirée. J'espère que vous passez une très belle semaine. Et on se retrouve très bientôt, j'espère. Je fais plein de bisous. Au revoir.